Segunda parte, a celebração do mistério cristão. Segunda seção: Os sete sacramentos da Igreja. Os sacramentos da nova lei foram instituídos por Cristo e são em número de sete: A saber: o batismo, a confirmação, a Eucaristia, a penitência. A unção dos enfermos, a ordem e o matrimônio. Os sete sacramentos tocam todas as etapas e momentos importantes da vida do cristão. Outorgam nascimento e crescimento, cura e missão à vida de fé dos cristãos. Há aqui uma certa semelhança entre as etapas da vida natural e as da vida espiritual. Seguindo esta analogia, exporemos primeiro os três sacramentos da iniciação cristã, capítulo primeiro, depois os sacramentos de cura, capítulo segundo, e finalmente os que estão ao serviço da comunhão e da missão dos fiéis, capítulo terceiro. Esta ordem não é certamente a única possível, mas permite ver que os sacramentos, Formam um organismo, no qual cada sacramento particular tem o seu lugar vital. Neste organismo, a Eucaristia ocupa um lugar único, como o sacramento dos sacramentos. Todos os outros sacramentos estão ordenados para este, como para o seu fim. Capítulo 1 os Sacramentos da Iniciação Cristã. Através dos sacramentos da iniciação cristã, batismo, confirmação e Eucaristia, são lançados os alicerces de toda a vida cristã. A participação na natureza divina, dada aos homens pela graça de Cristo, comporta uma certa analogia com a origem, crescimento e e sustento da vida natural. Nascidos para uma vida nova pelo batismo, os fiéis são efetivamente fortalecidos pelo sacramento da confirmação e recebem na Eucaristia o pilo da vida eterna. Assim, por estes sacramentos da iniciação cristã, eles recebem cada vez mais riquezas da vida divina e avançam para a perfeição da caridade. Artigo 1. O Sacramento do Batismo O Santo Batismo é o fundamento de toda a vida cristã, o pórtico da vida no Espírito. Vitae spiritualis e anua, porta da vida espiritual, e a porta que dá acesso aos outros sacramentos. Pelo batismo somos libertos do pecado e regenerados como filhos de Deus. Tornamo-nos membros de Cristo e somos incorporados na Igreja e tornados participantes na sua missão. Batismos est sacramentam regeneratiorais peraquam in verbo. O batismo pode definir-se como o sacramento da regeneração pela água e pela palavra. Primeiro, como se chama este sacramento? Chama-se batismo, por causa do rito central com que se realiza. Batizar, baptizeis em grego, significa mergulhar, imergir. A imersão na água simboliza a sepultura do catecúmeno na morte de Cristo, de onde sai pela ressurreição com Ele como nova criatura. 2 Coríntios 5,17, Gálatas 6,15. Este sacramento é também chamado banho da regeneração e da renovação no Espírito Santo. Tito 3,5 porque significa e realiza aquele nascimento da água e do Espírito. Sem o qual ninguém pode entrar no reino de Deus. João 3, 5. Este banho é chamado iluminação, porque aqueles que recebem este ensinamento catequético, ficam com o Espírito iluminado, tendo recebido no batismo o verbo, luz verdadeira que ilumina todo homem. João 1,9, o batizado. Depois de ter sido iluminado, tornou-se filho da luz e ele próprio luz, Efésios 5:8. O batismo é o mais belo e magnífico dos dons de Deus. Chamamos-lhe dom, graça, unção, iluminação, veste de incorruptibilidade, banho de regeneração selo e tudo o que há de mais precioso dom porque é conferido a aqueles que não trazem nada graça porque é dado mesmo aos culpados batismo porque o pecado é sepultado nas águas unção porque é sagrado e régio como aqueles que são ungidos iluminação porque é luz irradiante Veste, porque cobre a nossa vergonha. Banho, porque lava. Selo, porque nos guarda e é sinal do senhorio de Deus. É.